Entre as 6 e as 7 da noite de 25 de junho de 1950, meu pai começou a passar mal. Chamamos meu irmão médico. Mário acudiu o mais rápido que pôde na companhia de um colega cardiologista. Quase ao mesmo tempo, chegava uma ambulância com tudo o que era necessário para instalar em casa um quarto de hospital. Meu pai tivera um infarto de miocárdio. 4 dias depois, por volta das 11 da manhã, tentou erguer-se. Acomodei-o. Ele reagiu baixinho, Alberto, meu filho, e pareceu adormecer. Morria manso e serenamente, como manso e serenamente passaram os longos anos de exílio de si mesmo. Tinha a cabeça em meu braço. Ao terminar de ler o livro Invenção do Desenho, Ficções da Memória, imaginei realizar um documentário sobre a relação afetiva e poética entre o filho, Alberto da Costa e Silva, autor deste livro, e suas memórias com o pai, da Costa e Silva. Fizemos então um filme de encontros, gravados no Rio de Janeiro, onde Alberto vive atualmente, e na cidade de Amarante, no sul do Piauí, onde o pai nasceu. A câmera permaneceu ligada durante todos esses encontros. Tecemos juntos uma ponte de memórias, sustentada na poesia que ambos haviam escrito. Bom dia. Bom dia. Oi, estás bom? Como é que estás? Tudo bem? Você já está filmando? Já gravamos. Então também um susto aí, você já está. Pois bem, então, podíamos começar revendo alguns textos? Podíamos começar olhando o quadro, o retrato do poeta. Isso, um ótimo começo. Vamos ver aqui o retrato do poeta. É de quando este retrato? Acho que é de 1909. Tem uma data aqui. Eu vou acender a luz para ver melhor. Quem foi que pintou? Quem pintou foi o Maurício Jobim, que era um pintor e poeta simbolista, que pintou quase todos os poetas simbolistas. Este quadro o senhor levou quando viajou para Lisboa, não foi? Esse quadro anda comigo o tempo todo. Tem essa coisa belíssima, desse colarinho azul, com essa linha vermelha, não é? Como se esta parte de baixo do quadro tivesse sido apenas desenhada e não pintada. Ele foi para Teresina por volta de 15 anos, não é isso? Exato. E logo antes de ir para o Recife, ele já publicava. E, aliás, minha mãe contava que ele acordava às vezes à noite e pedia: Creuza, anota aí. E ele ditava. Quer dizer, ele compunha os versos primeiro na mente e só depois que eles estavam praticamente organizados e concluídos é que ele passava para o papel. É preciso não esquecer nunca que meu pai, aos 42, 43 anos de idade, perdeu o uso da razão. E com isto, digamos assim, desarticulou toda a sua vida e toda a sua memória. Era um homem muito... foi o meu grande amigo de infância, porque como ele estava disponível para mim o tempo todo, eu pude aprender muito com ele, porque
ele tinha oscilações na memória. Havia momentos em que ele não se lembrava de nada e outros momentos que ele se lembrava de tudo. Mas ele nunca perdeu o gosto pelas palavras. Então, ele sabia o nome de tudo, ou de quase tudo. Até das formigas, né? Até dos tipos da diferença das formigas. Quer dizer, ele realmente não perdeu o seu saber, aquilo que era intrínseco da vida dele. Mas nunca mais escreveu versos, nunca mais escreveu coisa alguma. Quer dizer, mas lia muito. E foi por intermédio dele que eu tive conhecimento da grande poesia universal. Porque, curiosamente, eu não sabia inglês, não sabia francês, não sabia espanhol, mas meu pai me lia os versos de Keats, os versos de Rubem Darío, os versos de Verlaine, os versos de Rimbaud, os versos de Elizabeth Barrett Browning. E os lia no original? E lia no original e lia em voz alta e eu sabia que aquilo era bonito. Então, era como se ele me tivesse imposto uma tarefa. Ele que a vida tinha sido tão dura, com quem a vida tinha sido tão dura, e que silenciara mal entrado nos 40 anos, ele como que me impunha que eu continuasse o percurso do momento do silêncio até o fim da minha vida. Tem uma coisa curiosa, eu estava pensando ontem, relendo alguns trechos dos livros que eu trouxe, que o senhor é um homem que viajou bastante, morou em vários países, mas o seu pai também, não em outros países, mas se movimentou bastante, né? Em Amarante foi a Teresina, Recife, morou no Rio, Porto Alegre, São Paulo, Maranhão também, Amazonas, Fortaleza, Amazônia, Fortaleza. Além do fato dele ter tentado também uma carreira diplomática. Eu fui ser diplomata por isso, porque meu pai queria muito ser diplomata e foi barrado pelo Barão do Rio Branco, que eu achava muito feio para ser diplomata. E eu, como era menos feio que meu pai, fui ser diplomata. Nessa época isso contava, né? Na época do Barão contava. Na minha época já não contava mais, porque se contasse o Itamaraty ficava vazio. Era uma casa cheia de gente feia. Na época do Barão tinha de ser bonito. Mas, de uma certa maneira, eu estava dando os passos que ele gostaria de ter dado. E toda a minha vida foi muito marcada por isso. E esta fidelidade a ele não empobreceu a minha vida. Pelo contrário, olhando, fazendo um retrospecto, eu creio que ela a enriqueceu. A enriqueceu, de uma certa maneira, essa presença dele. Foi como se eu estivesse estabelecendo permanentemente um diálogo com sua ausência. Pode parecer contraditório, quer dizer, a presença espiritual dele era um diálogo com meu pai ausente, que já tinha desaparecido fisicamente da minha vida desde muito. E as últimas palavras do Da Costa e Silvas foi, se não me engano, chamando o seu nome, não é? Sim, porque ele morreu com a cabeça no meu braço. E eu cheguei perto dele e ele me reconheceu e disse: Alberto, meu filho. E morreu logo em seguida. E uma coisa como esta não se esquece nunca. Não se apaga jamais da memória. E cria uma espécie de compromisso muito grande entre você e o morto. Nós temos, todos nós temos compromissos com os nossos mortos. Eu tenho com os meus e já são muitos. Mas tenho especialmente com aquela manhã de 1950, no dia de São Pedro, em que meu pai faleceu. A morte não me assombra nem me assusta. Não me causa arrepio, medo ao menos, pois vendo-a como os mártires, não custa vê-la também como os heróis helenos. É a mesma deusa, redentora e augusta,
de sorriso velado e olhos serenos, impassível e fria porque é justa, mas amável e bela como Vênus. Sob o véu de mistério em que se encobre, para dos homens se tornar temida, vem-na o rude, o mau, o triste, o pobre. Mas eu a vejo em mármore esculpido, com eterno semblante, calmo e nobre, que não muda de aspecto como a vida. Mas ele não guardava nada, de maneira que até mesmo as fotografias são poucas. Vamos ver aqui o que é. Quais são as que eu posso mostrar para você? Você vai ver como ele era diferente de um momento para outro. Esta fotografia é da época que ele escreveu Zodíaco. Esta aqui já é posterior. Já é de Manaus, 1929. Veja bem como era, como é diferente uma fotografia da outra. Você tem razão. Agora, veja quando ele era moço, menino. Isso daí é quando ele escreveu, editou Sangue. Ele publicou Sangue. Vamos juntar aqui. Veja, senhor. Dá para fotografar? Dá para fazer? Perfeitamente. Veja como são rostos diferentes. Você tem certo, uma certa aproximação entre este e este. Não é? Não é verdade? Totalmente. Como se fossem, pessoas no caso, cinco poetas diferentes. O espólio do poeta é mínimo. Quer dizer, eu tenho apenas duas coisas. Eu tenho as provas de antologia. Sou muito curioso, que foi o último livro que ele publicou, ainda no uso da razão. E tenho os originais, batido à máquina. E a prova tipográfica, com os consertos feitos por ele. A correção feita de última hora por ele. Essa é a letra dele, então. É a letra dele. Na sombra de ouro. Quer dizer, uma correção feita de última hora. Agora eu tenho aqui também os originais de Verônica. Não sei quem datilografou para ele, mas todos os poemas estão com a letrinha dele, manuscrito e datilografado. Do resto da vida dele não há registro. Ele não guardava nada. Não guardava nada, talvez um pouco consciente da precariedade de tudo isso, da precariedade do juízo, da precariedade do que se escreve sobre uma pessoa, sobre um poeta. Né? Talvez não desse tanta importância a nada disso. Ganhei o dia a meditar na minha vida, porque a saudade me levou a longínquo amarante, que cisma talvez por mim debruçada sobre as águas lentas e sonolentas do Parnaíba, a rolar para o mar, como eu para o mistério. Então, num sonho de criança convalescente, vem-me à memória o carrossel que fascinava no seu giro constante os meninos de minha idade. Cesário,
Luiz, Holanda, meus irmãos Nick e Joca, na vertigem do carrossel, arrebatados tão cedo. Tal qual o largo da matriz em noite de novena. Meu pensamento se ilumina de uma luz ardente e doce, como a dos balãozinhos pendentes dos arcos verdes, festonados de folhagens e frementes de bandeirolas. E vejo, com os olhos de longe, ao fundo do largo em festa, o mesmo carrossel ruidoso da minha ruidosa infância, rodando, rodando, rodando continuamente. Eu fui o mais feliz dos meninos do meu tempo. Gastava todas as moedas das imagens que fazia, já tinha o dom divino de um criador de imagens, a dar voltas e voltas nos cavalos de madeira que galopavam automaticamente, feitos cavalos árabes. Era arrogante e destemido que nem os vaqueiros da minha terra, quando galgava o lombo de um desses pégasos sem asas, mas nem por sombra imaginava o meu destino de poeta. O carrossel parou no largo, mas não parou na vida. Continuei meu sonho, rodando, rodando sempre, e andando e desandando num ritmo contraditório, ainda me dar a alegria inevitável de dar voltas, de girar, de rolar como os astros no espaço, de elevar-me a um destino superior do planeta, que em torno da sua órbita, como um símbolo, roda. Upa, upa. Meu pensamento. Cuidado com o bacete. Aqui foi que o senhor falou para mim. Exato, aqui. Os barcos subiam com roleta. Rolete. A carga. A carga era desembarcada ali embaixo. E subia com o rolete girando. Isso até que época, mais ou menos, embaixador? Acho que até os anos 30, 20 e pouco. Porque o Amarante foi um porto fluvial muito importante. Aqui se embarcava cera de carnaúba, algodão, maniçoba, castanha de caju. Para praticamente todo mundo. E o curioso, quando meu pai era pequeno, quer dizer, aí no fim, nos primeiros anos do século XX, 1900, 1901, 1902, por aí, é que aqui havia uma livraria. E essa livraria recebia livros que vinham de Portugal, que vinham da França, o que hoje parece incrível. Olhando para a cidadezinha que é Amarante, que aqui tivesse uma livraria onde o poeta comprou Cesário Verde, Cruz de Souza, Baudelaire, e leu naquela época, quer dizer, verdadeiramente extraordinário. Ó, você veja a janela? Aí a casa do... Quer dizer, revela, isso era a casa do irmão do meu pai, do Niquinha. Eu já revela uma sofisticação. Que não é sertanejo, não é verdade? Vamos nos aproximar? Vamos. Como você vê, Jorge. Já. Oi? Agora é uma pena, porque, por exemplo, construíram casas como aquela, que não tem nada que ver. Esse correio, esse telégrafo, não tem nada que ver com a rua. Mas, felizmente, foram poucas as construções. O grosso continua a obedecer da antiga arquitetura, pelo menos nas fachadas. Ó, veja esta casa. Não só a forma da janela, mas como possivelmente aquela vidraça é nova, ela devia ser colorida. Provavelmente no passado ela era colorida. Deve ter quebrado algumas, não encontraram mais o vidro colorido, puseram o vidro comum. Aqui eram os vidros, ainda estão os vidros coloridos. Isso. Originais.
Quase todos, né? Alguns. E esta casa também aqui de frente, que era dos Arco Verde, é muito bonita. Quando nós estávamos conversando, embaixador, antes, eu me lembro que o senhor falou que é esse trecho que se mantém igual ao... Igual eu não diria, porque se abriram muitas portas para fazer lojas, fazer garagens, mas ainda mantém uma certa atmosfera. A maioria das casas ainda corresponde ao que era no início do século. Vamos subir a escadaria? Não. Você veja que maravilha de paisagem que é essa. Você é única esta paisagem. Você vê o casario com os telhados, a beleza desses telhados. As cores, a multiplicidade de tons de laranja que há nesses telhados. E depois o rio passando ali, você vê só um pedacinho do rio, você adivinha o resto do rio, que vai passar por mais adiante, e atrás os chapadões do Maranhão, a beleza que são esses chapadões, esse peneplano, coisa linda. Então realmente aqui você tem a explicação de por que o poeta escreveu: a minha terra é um céu, se há um céu sobre a terra, é um céu sobre outro céu, tão limpo e tão brando, que eterno sonho azul parece estar sonhando. Porque está aqui, não é? Essa maravilha de paisagem, você vê o rio, vê a mata, vê as areias brancas da praia do rio, e vê esse casario belíssimo, onde o poeta nasceu, na Rua das Flores, em 23 de novembro de 1885. Meu Pai que estás no céu que vejo, neste céu que respiro e que me veste, e não naquele de derrota feito em que o eterno disfarço sonho breve. Repara em mim que me envelhece a tua falta. A tua falta cresce e desfaz o rancor desta certeza, mesmo na morte o corpo dói. Protege o homem que fizeste, que menino se agacha junto à quina das paredes, o queixo nos joelhos, o olhar cega a outro tempo que não seja ainda imóvel, puro, certo, como tu que estou sendo, na carne que em mim é teu degredo. Ele... aos 15 anos vai para Teresina e possivelmente só vinha para cá para as férias. E aos 19 ele segue para o Recife, que foi uma cidade muito importante na vida dele. Houve duas cidades muito importantes, além de Amarante, na vida de meu pai. Uma foi o Recife, onde ele estudou, e outra foi Belo Horizonte, onde ele viveu vários anos. Cidade que ele gostava muito e na qual ele tinha muitos amigos. A casa é aquela da esquina, mas está inteiramente desfigurada. Eu tenho fotografias antigas da casa. A casa tinha mais ou menos esse mesmo aspecto, só que as portas eram partidas ao meio. A parte de cima abria livremente e formava janelas. Mas ela tinha também todas essas portas. A casa que o da Costa e Silva nasceu, na verdade, era circular. É essa verde. Mas era igual a esta aqui. Pelas fotografias que eu tenho dos anos 20, dos anos 30, até dos anos 40,
a casa ainda mantinha a sua integridade. Nem abre a porta, eu acho que tá fechado. Bate aí, por favor. Não sei se internamente também foi alterado. Foi alterado. Porque as muitas casas, né? Elas tinham um ou dois corredores e os quartos se abriam para o lado dos corredores. E havia a famosa alcova que não tinha janela. Só os outros quartos aqui tinham janela. O quarto do casal, que era a alcova, não tinha janela. Devia fazer um calor monumental. O quarto era este aqui, o quarto onde ele nasceu. O quarto onde ele nasceu foi esse. Foi. E as crianças, na época, nasciam em quarto, nasciam em casa. Ninguém nascia em hospital. Exatamente. Sempre com parteira. Sempre com parteira. Só ia para o hospital os indigentes. Quem não tinha onde cair morto ia para o hospital. Dizendo assim, fulano de tal foi hospitalizado, é sinal de que ele estava muito ruim de finanças. Caso contrário, ele era tratado em casa. Até mesmo as cirurgias, que eram simples, a maioria delas já eram feitas em casa. Muito obrigado, senhora. Muito obrigada, é um grande prazer, uma grande emoção lhe receber aqui, doutor. Muito obrigado. Felicidades. Tchau, obrigado. Tchau, obrigada. Você está vendo a minha bagunça? Você vê, isso é uma casa dominada pelo papel. Bagunça organizada. Só eu me entendo aqui. Você vê que tem papel para todo lado e livro para tudo quanto é lado. Porque livro é como uma ameba, ele se multiplica sozinho. Você não presta atenção, já tem mais livro. Não. Que é um vício desesperador. Você acaba comprando mais livros do que terá jamais o tempo para lê-los. Mas se você não tiver aquele livro, você se considera frustrado, considera correndo o risco de um dia querer ler aquele livro e não encontrá-lo em lugar nenhum. Eu estou perdendo esta mania, sabe? Devagarinho, porque ou eu vivo nesta casa ou sou expulso dela pelos livros. Quer dizer, eu tenho que fazer. O poeta não. Da Costa Silva tinha muito poucos livros. Ah, sim? É. Agora ele tinha os grandes livros. Olha aqui. Eu tenho aqui quase todos os grandes. Eram de meu pai. O Mallarmé que eu tenho até hoje era de meu pai. Os Rubendarios que eu tenho eram de meu pai. O Walt Whitman, eu já tenho edição mais recente, mas também tenho edição que era do meu pai. Vicente de Carvalho, Ronald de Carvalho. Eu vou olhando aqui, vou vendo os livros que eram do meu pai. Sobretudo os grandes poemas. Baudelaire era do meu pai. Mas o que eu queria dizer é o seguinte, ele tinha os livros essenciais. É possível até que ele tivesse mais livros. Mas ele vivia uma vida de um lugar para outro. Ele era funcionário da fazenda, foi delegado fiscal, trabalhou muito tempo em Belo Horizonte, depois em São Paulo, depois foi ser delegado fiscal no Maranhão, depois do Maranhão foi ser delegado fiscal no Amazonas, depois foi ser delegado fiscal no Rio Grande do Sul, depois em São Paulo. Então, cada viagem ele possivelmente perdia livros. Eu, por exemplo, como diplomata, levava a minha casa nas costas. Levava meus quadros, meus livros, isso não era possível naquela época, hoje em dia é. E quando eu era menino, eu pedia para ele me dedicar aos livros que eram dele. Eu vou buscar um para mostrar para vocês. Deixa eu ver se eu encontro aqui. Ó. Essa é a vida de Rubem Darío, escrita por ele mesmo. Aqui é o meu filho Alberto, seu pai, da Costa e Silva. Ó,
Essa aqui é a famosa edição de Verre e Prose do Mallarmé com o retrato do Istar. Está aqui, eu pedi, olha aí. Você está vendo que a letra dele, quando doente, ficou diferente da letra que ele tinha antes. Você prestou atenção nisso? Sim, há uma diferença. Essa aqui é uma letra desenhada. Você pode ler pra gente? Ao meu filho Alberto, oferece seu pai da Costa e Silva. E sobre os documentos que o senhor tem aí? Não, eu trouxe para você ver alguns dos poucos textos escritos à mão por meu pai. Na realidade, é parte dos originais de Verônica, que eu possuo. E são textos muito curiosos, porque o poeta tinha uma letra muito bonita. E escrevia com as duas mãos, não é? Ele era ambidestro. Ele, em geral, preferia escrever com a mão esquerda. Mas escrevia com a mão direita. E podia escrever até dois textos ao mesmo tempo, com duas mãos. Quer dizer, não dois textos longos, coisas muito curtas. Como, por exemplo, uma frase. O Douglas Machado está aqui filmando, por exemplo. Ele escreveria numa folha de papel que estivesse presa de um lado, com a mão esquerda, e noutra folha de papel que estivesse presa no outro lado, com a mão direita. Então aqui está um poema de papai, que é dos que eu mais gosto, e que era o poema predileto de Celso Cunha. Celso Cunha, numa das suas gramáticas, abre a sua gramática com este poema. Cai o crepúsculo, chove, sobe a névoa, a sombra desce. Como a tarde me entristece, como a chuva me comove. Cai a tarde, muda e calma. Cai a chuva, fria e fina. Anda no ar a nostalgia, que é névoa e sombra em minha alma. A não sei que afinidade entre mim e a natureza. Cai a tarde, que tristeza. Cai a chuva, que saudade. Aqui você tem o texto com a letra do poeta, escrita com aquelas penas de aço que você imbibia no tinteiro, quando ainda não havia caneta tinteiro. E aqui está o mesmo poema datilografado. Foi datilografado como ele foi paragráfico. O que o senhor estava dizendo, por que que ele fez assim? Por que que ele inventou o nome de Da Costa e Silva, em vez de Costa e Silva, como seria o mais normal? Vou mostrar por quê. Porque já tinha havido um outro poeta, que está meio esquecido, mas que foi em seu tempo um grande poeta. Foi muito considerado, que foi Costa e Silva. Poeta português, José Maria da Costa e Silva. Aqui eu tenho as obras, as poesias completas dele. Aqui está ele. Poeta português. Poeta português. Aqui as obras completas dele, de 1843. Quando ele publicou os primeiros poemas de Teresina, ele assinava Antônio da Costa Silva. É no Recife que ele resolve adotar o nome de da Costa Silva. Que fazia muito sentido, porque faziam parte um pouco do espírito, do simbolismo. O espírito do simbolismo, uma certa pedanterie, se você quiser. Um certo pedantismo, um certo gosto pelo exótico. Não é pedantismo, não, eu usei a palavra mal. De exotismo. Então, da Costa e Silva tinha um dar aí com letra maiúscula que causava espécie às pessoas, não é verdade? Como se fosse uma pretensão de nobreza, de gole, né? O que hoje já é natural. Hoje é natural. Essa foto aqui deve ser de 1910, 1911. Eu não tenho indicação de data, mas pelo jeito dele, ele ainda era muito jovem. Aqui, ele está com Alarico Pacheco, que era cunhado dele, e a irmã dele, Sinhá, que era uma irmã muito querida, que criou, depois da morte de Alice, criou um dos filhos dele, Mário, este que está aqui,
Ela não tinha filhos e tomou conta do Mário. Isso aqui é a reprodução de uma sanguínea do pintor Prisciliano Silva. Foi um grande pintor da Bahia, um grande pintor baiano, pintor de grande relevo. E ele fez esse retrato de papai em 1911. Eu não tenho original, nem sei onde esse original está. Possivelmente estava com o papai que perdeu numa dessas viagens. Essa fotografia também é muito curiosa. É uma fotografia dele muito jovem. Agora, curiosamente, veja como ela tem uma semelhança, não com as fotografias, com a fotografia última. É verdade. Mais que com as fotografias que são intermédias. É como se na idade adulta voltasse aos traços de jovem, de adolescente. É, da adolescência, do início da juventude. Ele tinha um nariz, ele não tinha o septo nasal. E eu perguntei uma vez por que ele não tinha, achando que eu tinha feito a operação, e disse, porque quando eu era rapazola, eu gostava de lutar boxe. Coisa que ninguém sabe que papai tenha lutado boxe alguma vez na vida. Mas o fato é que ele me disse, eu gostava de lutar boxe, levei. E para lutar boxe, naquela época, a gente tinha que tirar o septo. Porque se levasse um murro no nariz, ia sair tanto sangue que você ficava fora de combate. Mas ele lutou mesmo o boxe? Ah, nunca saberei ao certo. Como Mas também, é uma boa história. É uma boa história, como eu nunca saberei se ele realmente foi estudar, como ele dizia, medicina na Bahia. Porque ele dizia que tinha ido estudar medicina na Bahia, olha aqui a formatura dele na Faculdade de Direito do Recife, 1915. Ele dizia que tinha ido estudar medicina na Bahia e que não tinha dado certo, que ele tinha descoberto que não tinha nascido para andar abraçado com cadáveres. Agora, o fato é que eu mandei fazer uma pesquisa nos documentos da Faculdade de Medicina da Bahia e não encontrei nada. Não encontrei nada de matrícula dele, nem nada disso. Agora, o meu tio Alarico, que era médico, me asseverava que ele realmente tinha estudado até o segundo ano de medicina na Bahia, quando ele decidiu que não era isso e voltou para direito. Porque eu não vejo bem por que razão, por que motivo, meu pai iria dizer que tinha estudado 2 anos de medicina e tinha desistido, né? Claro. Era uma história que ele não precisava contar. Já do boxe, podia ser uma invenção engraçada para me satisfazer a minha curiosidade de menino, né? Eu fico imaginando que um menino ter um pai boxeador. Eu adoraria que meu pai tivesse sido um boxeador. Pois é. Possível que ele tenha tirado o septo do nariz por dificuldade de respiração. Nada quis ser senão menino. Por dentro e por fora, menino. Por isso, venho de minha vida adulta como quem esfregasse na pureza e na graça o pano sujo dos atos nem sequer vazios, apenas mesquinhos e com frutos sem rumo. Como se escovar os dentes fosse montar num cavalo e levá-lo a beber água ao riacho. Como se importasse a causa humana ler os jornais do dia. Era melhor, talvez, ficar olhando, completo, perfeito, os calangos a tomar sol no muro, sem trair o silêncio, sentindo o dia, para conhecer o mundo, para saber que estou vivo. Se não se tem esses olhos de infantil verdade, todas as coisas nos enganam, tornam-se as palavras sem carne com que construímos a área da abstração que é o curral dos adultos. Depois dos 15 anos, quase nada aprendemos. A dar laço em gravatas, por exemplo.
organizado, você já viu, né? Eu guardo tudo que posso. Mas guardo, né? Mas guardo. Não, isso. É aqui o falecimento de papai. Como teve uma repercussão grande na imprensa dele. Aparece o poeta da Costa Silva, Socorrer da Manhã. Era um grande jornal do Rio de Janeiro. Vamos deixar isso aqui em paz. E aqui está minha mãe. Como ela era bonita. Minha mãe era realmente muito bonita. Vou de casa. Seja bem-vindo. Seja bem-vindo. Tudo bem, dona Luísa? Tudo bem. Vamos entrar, então? É. Tá. Mas dona Bizinha é uma referência sobre Amarante. Eu? Sim, na realidade, desde que eu a conheci, desde a primeira vez que a minha família veio aqui, que minha mãe veio eu a Amarante. A mãe do senhor. Ela me dizia, dona Bizinha é quem manda em Amarante. Ela comanda todo mundo pelo carinho. Ela não precisa dar ordem. Ela só diz a frase e todo mundo obedece, porque sabe que está certo. Primeira vez que eu vim aqui, dona Vizinha me contou um pouco a história desse tio dela. Era, que, Zé Maurício da Costa. Que tinha brincado aqui nas ruas de Amarante com meu pai. É. Que era amigo de infância de meu pai e dos irmãos de meu pai, que era tudo do mesmo grupo. É. Era uma molecada, era aquela molecada a que ele se refere no é poema Carrossel Fantasma, né? É. E ontem o senhor mostrou a casa do Nica, não foi? Foi. A casa do Nica era aí. Né? Ali adiante. E nesta casa, eu já disse isso a vocês também, mas repito agora, consta que papai pintou uns afrescos. Foi que Dona Mary morreu com esta mágoa de terem tirado as vistas que foram pintadas lá, de um lado e do outro. E pintaram por cima e estragaram. É. Era a única pintura que meu pai deixou na sua época de infância. E deixou também no aquele Clube dos Teteus. Uhum. Você conhece, não? Não, não conheço. Eu acho que eu tenho ele aí bem próximo. Você quer mostrar? Quero. Vou ver se eu pego. Deixa eu ver se eu acho. Vê? Mostre lá para ele, então. O fundo aqui, tá? O pano de fundo. A parede toda apresentada. Do Clube dos Teteus foi pintado pelo poeta da Costa e Silva. Que era não filho, existe mais. Pintor, né? A gente não vê bem as coisas, mas tem a história. Todo mundo sabe. Este menino aqui, meu tio Zé Maurício, dizia. Foi ele que pintou. Como pintou a casa do Nica. Do irmão dele. Do irmão dele. De um lado, ele fez
São Francisco com as serras tal. E do outro lado fez a Amarante. Foi uma pena porque se perdeu uma das se poucas coisas uma, que uma ficou. Uma coisa linda. Ficaram né? das poucas histórica. Coisas. Histórica. Que ficaram da época da mocidade de meu pai, quando ele pintava, desenhava e esculpia. Pintava, desenhava, fazia santos. É, esculpia, fazia santos de madeira. Esculpia, fazia santos de madeira. Né? E aqui tem um irmão. E é curioso dele. Porque na poesia dele, esse aspecto visual é muito presente, o que revela que ele realmente tinha na alma a condição de pintor. E pintor, né? Claro. Esta igreja é muito importante na vida e na obra da Costa Silva. Nos seus poemas, várias vezes, ele se refere a ela e, sobretudo, aos seus sinos. Seus sinos, que são uma presença constante em seus versos. Meu pai era um homem de fé. Ele era católico praticante. Eu me lembro que ele me dizia, antes de dormir, ele não sabia que o filho seria sempre um incrédulo, mas ele dizia, meu filho, se antes de dormir você não tiver tempo de rezar, diga pelo menos esses versos. Com Deus me deito, com Deus me levanto, na divina graça do Espírito Santo. Consta que ele, quando menino, fez algum santo para esta igreja. Mas, de qualquer maneira, ele fazia as bandeiras das confrarias quando saíam as profissões. Era ele que pintava essas bandeiras. É uma igreja, como vocês veem, muito simples, como era simples a cidade de Amarante. De maneira que é muito difícil você ter um pai assim, quer dizer, que foi um pai que era meio menino e meio homem, que era companheiro de brinquedos e era também um mestre da vida. E tudo isso sendo um homem doente, sendo um homem que havia perdido a sua capacidade de trabalhar, a sua capacidade de concentrar-se, mas curiosamente não havia perdido a capacidade de ser bom. De ser bom, de ser manso. E de me querer bem, o que era muito importante para mim. Né? Sou tão feio, Senhor, e meu filho é tão lindo, que ele o deve notar às vezes me sorrindo. Fita-me assim, Alberto, e o olhar perscrutador dirá que vive em ti como aroma na flor. Reflori em teu ser que o meu sangue revela, para viver em ti uma vida mais bela. A ânsia crepuscular deste sonho possuis, nas clareias do céu dos teus olhos azuis. O sol te acenará dos longes horizontes, e eu hei de despontar onde quer que despontes. E contigo serei tudo o que sonhei ser, redivivo imortal no esplendor do teu ser. Flor do meu coração, ó meu lírio entre espinhos, a vida é tão incerta e há tantos maus caminhos. Mas ao olhar te medito, onde a fé, onde o amor, e murmuro depois, sem que o possas supor, que o meu filho que é tão lindo, ó meu Senhor.
Não é o meu poema predileto de Da Costa Silva, mas é um poema que ganhou a boca do povo. Foi o poema que o povo adotou e que se tornou o poema brasileiro emblemático da saudade. E por isso eu vou lê-lo. Gosto dele, mas não é o meu, não está entre os meus 10 ou 12 ou 15 poemas prediletos de Da Costa Silva. Mas era um poema pelo qual o poeta tinha um grande apego. E um apego que foi respondido pelos seus leitores. Saudade, olhar de minha mãe rezando. E o pranto lento deslizando em fio. Saudade, amor da minha terra, o rio cantigas de águas claras soluçando. Noites de junho, o caburé com frio ao luar sob o arvoredo, piando, piando, e ao vento as folhas lívidas cantando a saudade imortal de um sol de estio. Saudade, asa de dor do pensamento, gemidos vãos de canaviais ao vento, as mortalhas de névoa sob a serra. Saudade, o Parnaíba velho monge, as barbas brancas alongando, e ao longe, o mugido dos bois da minha terra. Agora, este verso final do poeta de saudade é extraordinário, porque é uma definição dele. Ele era um homem atento aos bois. Ele vinha de uma família rural, de uma família de criadores de gado, de uma família... E tinha uma sensibilidade especial. Eu me lembro quando eu era menino que nós saímos andando pelas ruas, nós morávamos quase no fim da rua Rio, Barão do Rio Branco, em Fortaleza, que naquela época não era ainda do centro da cidade, era no último quarteirão da cidade, por assim dizer, e depois disso vinham as granjas, as vacarias, as quintas, as propriedades rurais. E eu me lembro perfeitamente do poeta parado na beira de um daqueles currais a me dizer o nome dos diferentes chifres de boi. Como é que distinguia o nome de um boi pelo chifre? E como é que distinguia, como é que se dava o nome aos bois também pela pelagem, quer dizer, pelo colorido dos couros dos bois. Mas, sobretudo, ele a definir os tipos de chifres de boi. O mugido, ao longe, o mugido dos bois da minha terra. Tem a impressão que nesses momentos ele se voltava para a sua terra. E de uma certa maneira ele recompunha em silêncio o seu soneto mais famoso. 5 de setembro. Quando nos criaram, as mãos do Deus já estavam cansadas. Por isso, somos frágeis e mortais, e amamos para resgatar o que no Deus foi sonho. O amor aos 60. Isso que é o amor, como se o amor não fosse esperar o relâmpago clarear o degredo. Ir-se por tempo abaixo como grama em colina, preso a cada torrão de minuto e desejo. Ser contigo, não sendo como as fases da lua, como os ciclos de chuva ou alternância dos ventos, mas como numa rosa as pétalas fechadas, como os olhos e as pálpebras, ou a sombra dos remos contra o casco do barco que se vai sem avanço e sem pressa de ausência, entre o mito e o beijo. Ser assim quase eterno, como o sonho e a roda que se fecha no espaço destes sóis e estrelas, e amar-te sabendo que a velhice descobre a mais bela beleza no teu rosto de jovem. Boa tarde.
grande embaixador. Como é que foi lá, Amarante? Foi ótimo. Pois é, eu procurei ontem, mas cheguei em casa já tarde. Meu caro poeta. Você procurou e devia estar jantando. É? Tá, beleza. Deixei um recado lá, não sei se lhe deram. Não deram. Pois é. Se abanquei. Nessa edição nova, o Neto, o Netinho, que fez uma bela capa, encontrou um fragmento de um escrito do Alberto e ficou muito boa, né? Deixa eu pegar aqui, Paulo. Essa edição nova aqui. Isso ficou muito bom. Eu gosto muito disso. É um pequeno poema, uma joia realmente preciosa. Essa citação que o Neto... Não é minha, Alberto. Isso aqui é a contribuição do João de Deus Neto. A mão do pai sobre o papel desenha. Quase num só traço o menino a cavalo. Sai de sua mão a mão com que lhe aceno e vai sobre o papel o menino a cavalo. Isso é um belíssimo poema, né? O Neto encontrou isso aqui, não fui eu. Não, tem um poema dele, o menino a cavalo. Exatamente. É. Isso ficou muito bom. Ficou muito boa essa citação, né? Muito oportuna, né? É. Muito oportuna. Agora, você sabe que esse trecho que você leu do Espelho do Príncipe é um dos meus trechos prediletos. É. Em que eu acho que eu pus a saudade de meu pai e o que era o meu convívio com ele, quer dizer, a ambivalência do sofrimento e da magia. Ah, beleza. E pouca gente notou isso, você foi uma das poucas pessoas, talvez a única, que sim, notou. Pegou. E eu não sei se você, e na edição, quando o André Sefrin fez essa antologia dos meus poemas e que resolveu colocar trechos, do Espelho do Príncipe, eu pedi a ele que tirasse o itálico dos versos, porque na realidade eu transformo a prosa em verso, transformo num soneto e volto à prosa. É. Eu queria que fosse a sequência para mostrar como se meu pai estivesse me dizendo este soneto. Está aqui embutido, porque seria o soneto que ele faria se ele tivesse condições de fazer um soneto naquele momento. Ficou muito bom, muito bom. Agora, o Sefrin fala aqui também na sua poesia elegíaca, né? Quer dizer, um dos aspectos da sua poesia, aliás, ele coloca muito bem entre os grandes poetas, né? Aí é bondade da sua geração, né? Da sua geração. Mas o Brasil é um país muito curioso, Alberto. Cada vez mais os poetas estão ficando restritos às suas aldeias. Mesmo os grandes poetas não têm uma circulação nacional, a não ser um ou outro, né? Muito, muito raro você encontrar hoje um poeta capaz de ser conhecido de norte a sul do país. Os poetas estão muito presos a nichos, a guetos, assim, com um grupo de leitores. Cada vez mais os poetas são lidos pelos poetas. É. A poesia cada vez mais é uma forma de expressão de público reduzido. Sempre foi. Mas agora é muito mais. Mas agora é muito mais. Mas é, Alberto, nas escolas tem uma coisa que sempre me assustou. Os professores não trabalham poesia na escola. Com honrosas exceções, o professor não trabalha porque, ao contrário da prosa, que tem um encadeamento lógico, a poesia, com o aspecto de linguagem polissêmica, não permite uma leitura linear. E os professores só sabem ler linear. E olhe lá. Então fica muito difícil você trabalhar com poesia. E quando trabalham, fazem sempre, Paulo, a mesma pergunta. O que o poeta quis dizer com o verso e tal? Como é que eu vou saber o que, que o poeta quis dizer com o verso e tal? Eu acho que nem o poeta às vezes sabe. Na maioria das vezes não sabe mesmo, não, né, sabe. Rapaz? As coisas simplesmente não, ele, saem. Ele descobre depois o que é que ele queria dizer. Ou as várias coisas que ele queria dizer. Ele descobre. Encontrou depois uma forma de dizer daquele jeito, mas ele poderia querer dizer muitas outras coisas, não é? Pois é. Muitas outras. Eu chamei a atenção do Paulo agora. O Celso Cunha conseguiu traduzir toda a obra do teu pai em cinco linhas. Celso Cunha não. O Fausto Cunha. Ele diz: o poeta do sangue deu-nos uma obra fortemente vivida em que se conciliaram as exigências de uma aristocracia estética
e as impregnações de uma sensibilidade profundamente popular. Que uma coisa curiosa é que o da Costa Silva não fazia concessões em matéria de linguagem. A linguagem dele era muito complexa, às vezes. Era um poeta erudito, mas que caiu no gosto popular. Porque ele conseguia trazer aquilo que era latente nas pessoas para o plano da poesia. Isso é uma coisa extraordinária. E o Fausto Cunha conseguiu, como ninguém, sintetizar muito bem esse aspecto da poesia do teu pai. Mas eu, particularmente, gosto demais. Já fiz, inclusive, um calendário com o poema Sombra e Névoa. É que você falou no Celso Cunha, isso foi uma traição. Não, porque uma das gramáticas mais conhecidas do Celso Cunha, a primeira página da gramática, ele diz assim, é o poema, ele começa a gramática com o poema Cai o crepúsculo, chove, cai a sombra desce, com uma tarde me entristece, com uma chuva me comove. E o Celso Cunha começa com isso dizendo assim, expressão poética linear e com a frase mais simples. Ele começa a gramática dele com esse poema. Por isso que eu achei curioso. Eu não sei saber. Eu não conhecia isso. É. Eu não conheço isso, né? Então, esse poema, particularmente, me agrada muito. Cai o crepúsculo, chove. Sobe a névoa, a sombra desce. Como a tarde me entristece, como a chuva me comove. Cai a tarde, mude calma, cai a chuva, finda e fria. Anda no ar a nostalgia, que é neve e sombra em minha alma. A não ser que a afinidade entre mim e a natureza. Cai a tarde, que tristeza, cai a chuva, que saudade. Onde é que estão os compositores que ainda não musicaram? Isso é uma canção pronta. Agora, é extremamente simples. Sim, é. Sim, pois é. Isso é uma canção do exílio. É extremamente simples, como muitas vezes a grande poesia é extremamente simples. É. E ela pode ser até com lugares comuns. Eu costumo citar um soneto do Bandeira, em que não há um verso que não seja um lugar comum. E, no entanto, é extraordinário como sensibilidade e como emoção. Que é aquele soneto dele que diz assim, chora de manso e no íntimo. Procura curtir sem queixo o mal que te crucia. A vida é sem piedade e a terra iria de tua inconsolável amargura. Só a dor enobrece, é grande, é pura. Aprende a amá-la e amarás um dia. E então ela será a tua alegria e será ela só a tua aventura. A vida é vã como a sombra que passa. Sofre serene de alma sobranceira. Sem um grito sequer tua desgraça. Encerra em ti tua tristeza inteira. E pede humildemente a Deus que a faça. Tua doce e constante companheira. Não há só um verso que não seja um lugar comum, beleza. Mas o conjunto é uma maravilha. Beleza. O conjunto é uma maravilha porque ele vai fundo nele mesmo e no leitor. É a mesma coisa com esse poema de papai. Não há aí uma expressão nova, não há nada. É tudo de uma simplicidade, como dizia o Celso Cunha, abriu a gramática dele. É a expressão mais simples e comovedoramente simples, que é exatamente isto, né? Cai o crepúsculo, chove. Sobe a névoa, a sombra desce, como a tarde me entristece, como a chuva me comove. A não ser que a afinidade entre mim e a natureza, cai a chuva, que tristeza, cai a névoa, que saudade. Está tudo aí. Agora, uma coisa curiosa, Roberto, no poeta. Esse sentimento de saudade, que nós geralmente associamos a alguma coisa, você tem saudade de uma coisa, de uma pessoa, de um lugar, de um momento. No da Costa e Silva, esse sentimento é permanente. Que coisa estranha. É uma situação de exílio que ele viveu a vida toda, não é? Sim. Porque meu pai viveu exilado o tempo todo, ele mudando de lugar para lugar. Quando ele pensava que tinha encontrado um porto, ele estava novamente em viagem. Isso fazia com que ele fosse um andante, né? Um andante. A vida inteira. Quer dizer, um exilado permanente. Um poeta que escreve com simplicidade e que diz tudo, tira dos exegetas a possibilidade de inventarem coisa. É muito complicado você inventar alguma coisa em cima de um poema do Bandeira, não é? Porque o leitor pode dizer não. Eu não estou vendo isso aí que você está dizendo. Quando ele diz assim, você parece um porquinho da Índia, ele está dizendo isso mesmo. Não vem por aí. Não me atrapalhe. Não vem com histórias em cima desse porquinho da Índia, não. Aliás, o Sarney, numa conversa aqui rápida que tivemos a seu respeito, ele disse uma coisa muito importante, que você tinha escrito o primeiro livro, Enxada de Alasca, um livro sobre a África que ninguém escreveu até hoje.
Aí é bondade do Sarney, bondade sua, bondade de todo mundo. Eu tenho uma felicidade grande aqui, tenho uns amigos extraordinários que acreditam em mim. Isso aí pode fechar qualquer coisa, né? Isso é bonito. Agora, o Douglas, sim. Quando nós saímos para... Isso para o lance final aqui. Quando saímos para filmagem, né? Vamos acompanhando vocês. Uma pessoa, lá em Amarante, uma pessoa surgiu ali. Hoje eu falei hoje do Conselho. Fiz um registro da sua passagem por aqui no Conselho, né? Então, ele disse o seguinte. Disse em voz alta, a pessoa chegou, que eu não conheço. Viu aquilo? Bem popular, viu aquele movimento. E aí disseram a ele que era o embaixador Alberto da Costa Silva, que estava ali. Diz, o filho do poeta, é o filho do poeta que está aqui visitando, fazendo tomando aqui umas locações, né, fazer um filme e tal. Ele disse, mas esse é um momento histórico para a cidade de Amarante. Amarante nunca viveu esse momento. O embaixador Alberto da Costa Silva, filho do poeta da Costa Silva, vem aqui à terra reconstituir os passos que o poeta viveu aqui. Isso é um fenômeno. Dá para você filmar? Sim, vamos entrar. Sim. Bom dia. Salve. Como é que vai? Tudo bem. Tudo na paz de Deus. Graças a Deus. Vindo aqui pela primeira vez. Uma alegria. Ver o seu monumento. Então, obrigado. Isso aqui é a paixão da gente. Eu costumo dizer que a gente cresceu muito com o da Costa e Silva. Eu tenho lido muito, estudado muito. A cada frase, a cada palavra, a gente cresce com ele. Doutor Alberto, como eu disse, o senhor, eu não sou piauiense. Eu vim aqui para o Piauí, hoje eu sou piauiense por adoção, piauiense de coração. E eu entendo assim que quando a gente quer conhecer uma cidade, um povo, a gente começa pela poesia. É, a poesia que fala da alma, né? E aqui a gente fez o seguinte, a gente leu as obras e procurou tirar da obra uma imagem. E aí a gente fez a Moenda, a carta de 1929, 1930, a gente não tem, carta à minha mãe, né? Quando ele diz, minha mãe, minha filha é tão dócil, tão bela, que o meu anjo da guarda anda a fugir para ela. Se fecho os olhos, vejo a guiá-la pela mão, quando ela não está dentro do meu coração. Essa boneca viva, essa menina boa, dá-me a clara ilusão de que és tu em pessoa. Ao contemplá-la, quantas vezes sim, penso em ti. É, viva a filha que sorri. Então, a cada obra do Da Costa e Silva, a gente engrandece, a gente... E ali a gente procurou fazer um trabalho em chapa de ferro e colocar ali. Dali a gente tem uma visão melhor. E aqui o Da Costa e Silva apontando para Amarante, falando com a Encerra, dizendo, a minha terra é um céu. Se há um céu sobre a terra, é um céu sobre outro céu. Nós conhecemos bem a poesia dele. E é o poeta jovem. É. Aqui funciona, doutor Alberto, mais ou menos só com uma clínica de imagem. Aqui é o consultório. Flamboyant? Acende a luz, tá? O Gustavo da Sibéria. Como é que é? É o consultório e a sucursal da Sibéria, que tá frio danado. A minha tela fresquinha que a gente fez. É, aqui já tem o prédio e tem o da Costa e Silva aqui dentro. A gente fez essa obra em homenagem à cidade de Amarante, os Correios, né? A Avenida do Desembargador Amaral, o Rio Parnaíba, Amarante, a igrejinha. Bom, então vamos agora. Você sabe que os meus poemas prediletos da Costa Silva, aqueles poemas de que eu quero me lembrar na hora da morte, são os sonetos que ele reuniu em Pandora sob o título
de sob outros céus. Onde há, realmente são sonetos maravilhosos. São 5 sonetos extraordinários sobre a saudade. E que ele começa assim no primeiro, não vou ler todos eles, se é excessivo, mas o primeiro diz assim: eu vim ao mundo para ter saudade. Ter saudade é sentir a natureza sob a etérea e inefável claridade do crepúsculo errante da tristeza. Um vago enlevo espiritual invade minha imaginação que de surpresa céus distantes, memórias de outra idade revive então num sonho de pureza. Sinto que essa emoção indefinida, povoando de visões meus pensamentos, provém da eterna comunhão da vida. É a alma das coisas que se evola em calma da vida conjugal dos elementos e se reflete dentro da minha alma. Agora, nesta série de sonetos, tem esse soneto maravilhoso, que era o predileto de Abigail Renault. Abigail Renault tinha um especial carinho por este soneto, onde ele tem um terceto extraordinário, que é o terceto final. Eu sou tal qual, Parnaíba. Existe dentro em meu ser uma tristeza inata, igual, talvez, a que no rio assiste ao refletir as árvores na mata. O seu destino em retratar consiste, porém o rio tudo que retrata, de alegre que era vai tornando triste no fluido espelho móvel de ouro e prata. Parece até que o rio tem saudade, como eu, que também sou desta maneira, saudoso e triste em plena mocidade. Dá-se em mim o fenômeno sombrio da refração das árvores da beira na superfície trêmula do rio. Isso é a definição mais completa de poesia que eu conheço. Dá-se em mim o fenômeno sombrio da refração das árvores da beira na superfície trêmula do rio. Quer dizer, o mundo se reflete no verso do poeta de uma maneira sempre diferente, de uma maneira distinta, mas é o mundo que está ali refletido. E depois ele encerra com esse soneto extraordinário: quando a minha saudade os olhos cerra, na grata evocação de um sonho errante, recordo enternecida a minha terra, vendo-a mais linda quanto mais distante. Ao longe um panorama se descerra sob o límpido céu ao sol radiante. Entre os rios, as árvores e a serra branqueja a casaria de Amarante. Lembro os sítios bucólicos, a ponte do manso riacho, onde brinquei menino, curvado sobre a gruta a ouvir a fonte, a igreja. E ouço, meu Deus, a voz do sino, como a repercutir no amplo horizonte o repique augural do meu destino.